Olá, gente, estamos trazendo para vocês hoje uma demonstração aqui de mais uns modelos de caixa que a gente está trabalhando também, uma parceria aí que a gente tem. Essas caixas aqui, no andamento da música, vai trabalhando a luz dela, né? Caixa bem legal. Você pode usar esse formato ou não, né? Você é que decide, mas enfim, são umas caixas com um modelo bem legal que você pode estar usando, bem bacana. Mostrar aqui para vocês aqui bem de pertinho, né? Então aqui as funções dessa caixa, né? Muito legal, tá? Botão de volume, né? Grave e agudo, né? Para você regular o grave e o agudo, tá? Aqui a parte do microfone, você pode estar ligando, como eu liguei o microfone aqui, né? E aí dando o volume. Ele tem o volume, tem um efeito aqui, né? Que é o eco, né? Tem um efeito, né? Tem um grave agudo aí também para você regular, tá? Esse que você pode tirar a voz do cantor, tá? A música tá tocando e você aperta ele e ele vai tirar a voz do cantor, né? Claro, não é 100%, né? Como um playback produzido, mas é alguma coisa dá para fazer. Vou fazer uma demonstração aqui, ó. Minha vida, Aqui a música normal, eu vou tirar aqui, ó. Apertar ele aqui, ó. karaoke. Aqui, né? Original. Ok, muito show, tá? Entradas aqui, então tem entrada auxiliar, você pode estar ligando uma guitarra, outro instrumento, também um teclado, né? Aqui entrada de USB, também você pode estar ligando um cartão de memória, conectando um cartão de memória. Aqui atrás tem, né, a conexão, né? Ela é uma caixa com uma bateria inclusa nela, então você pode não precisa estar conectado na energia, tá? Ela funciona com bateria. A bateria carrega e ok, né? Você pode estar levando ela aonde você quiser, ok? É bem bacana mesmo, tá? É bem fácil, uma caixa muito legal, uma caixa não é tão pesada e a qualidade é excelente, um som muito top, tá? E essas luzes aqui você pode estar alterando aqui, tá? No LED aqui, né? Se você quiser, você pode desligar, deixar ela uma caixa normal aqui. Então você vai mexendo na regulagem dela aqui, né? Apertando, cada vez que você aperta, ele vai fazer um efeito diferente, né? Tem um aqui que ele trabalha com a batida da música, por exemplo, essa aqui. Não desisto desse amor, nem Isso aqui, julgo né? a carne. Quem me julga com certeza ainda não sabe o que sente um homem apaixonado. E se eu quiser bem perdurar? Então, gente, eu não vou erguer o volume para você ver a quanto de volume que ela dá, porque assim, muita gente já se pergunta assim, ah, mas ergue o volume para a gente ver o volume que tem, mas no celular, uma filmagem ao vivo aqui, não vai ter como você identificar o volume que tem a caixa, né? Eu posso até erguer, mas não vai diferenciar, porque no celular ele não vai aumentar o volume no celular. Mas ela é uma caixa bem legal, tá? Muito show de bola. Que ela tem uns efeitos aqui, né? Isso aqui são tudo efeito DJ que eles falam, né? Eu não cheguei a testar aqui, ver bem certo o que que faz. Eu sei que isso aqui é o LED que troca as luzes. Enfim, tem um monte de recursos aqui que eu não cheguei a testar. Mas é bem legal, tem uns recursos bem bacanas. E essa caixa, ela tem 800 watts em RMS. É uma caixa bem potente, tá? É bem legal. Ah, e ela tem também conexão Bluetooth, tá? Bluetooth, conforme está marcando aqui, não, você pode ver, ó. Bluetooth também, ela marca, né? Ela tem, pode conectar o celular, né? Através do Bluetooth também. É show de bola, tá? É uma caixa bem bacana mesmo, tá? E eu não vou erguer o volume aqui para você saber o som, a altura do volume que ela tem, porque algumas pessoas até perguntam, às vezes quando a gente faz vídeo sobre caixa, ah, tem que erguer o volume para a gente ver, mas aqui pelo celular não tem como você avaliar um volume de uma caixa, certo? Isso teria que ser pessoalmente, porque aqui eu posso até aumentar o volume, mas no celular não vai ter como você avaliar esse volume, certo? Mas é uma caixa que eu posso garantir para você que é muito legal, fácil de transportar, legal mesmo. E aqui vocês perceberam que eu tô com um tablet em cima dela, né? Tem um encaixe aqui, onde você pode colocar o tablet, né? Que tá rodando um karaokê, inclusive, né? Aparecendo a letra da música na tela, onde você pode estar cantando, né? Então esse tablet, claro, esse tablet é
não faz parte da caixa, mas é um tablet que você pode estar adquirindo, né, e colocando nesse espaço para estar aparecendo a música aí, ok? E essa outra caixa, tá? É uma caixa muito legal, ela vem o kit completo, tá? Vem esse kit completo, ó, o suporte para colocar a caixa em cima, tá? Vem o suporte, vem a caixa e vem esse microfone junto, tá? Que você pode estar regulando, cantando, já vem junto esse kit, né? Microfone, aí vem o controle remoto, cabo, né? Para você estar conectando o microfone, tá? Uma caixinha bem legal, um kit completinho, tá? Caixa, microfone e o suporte dele também, para você estar ligando aqui. Aqui tem as conexões, né? Entrada aí para microfone, para guitarra, para instrumentos aqui, né? Tem um botão também com efeito aqui, né? Do eco, né? O efeito para voz, né? São caixas compactas para você não precisar usar mesa de som. Você já pode conectar, pegar como ela tá, porque ela já vem com microfone e tudo junto, tá? Então é só pegar e botar um pendrive aqui, pode sair cantando, né? Ou conectar um violão, um teclado, enfim, né? Bem legal. E ela tem uma potência de 800 watts em RMS também, né? E ela também muda, essa luz aqui também fica mudando, né? No andamento da música ela vai ficar trocando, ou você pode desligar e deixar ela normal, sem essa luz aqui. Ela fica preto normal, né? Fica normal, né? Caixa normal, sem esse efeito de luz, que às vezes a pessoa não gosta, né? Então pode desligar sem problema. Ok, para você adquirir esse modelo de caixa, você pode estar entrando em contato com a gente pelo WhatsApp, que está sempre na descrição do vídeo, tá? E a gente pode estar mandando para ti a tabela de preço, né? E mais informações que você venha a precisar. Ok, gente? Chegava os fins de semana, sábado de manhãzinha, tava aquele rebuliço, tio.